Tá gravando? Fala galera, seja muito bem-vindo no canal, seja muito bem-vindo, tá? Canal aqui que a gente faz diariamente para vocês, um vídeo, dois vídeos por dia, sempre postando aqui sobre Dolphin Mini, novidade, notícia aqui do mundo dos elétricos, tá bom? Mas antes de mais nada, eu peço para vocês se inscrever, porque ajuda muito a gente tá criando conteúdo, gente. Dá um trabalhão, é cansativo, tá? Eu tenho meu trabalho, ainda faço esse trabalho aqui para vocês, tá bom? Mas peço que vocês se inscrevam, só isso, se inscreva no canal, ative o sininho também para ficar por dentro de tudo. Se inscreva, ative o sininho, tá bom? Não se esqueça, que aí fica por dentro de tudo. E deixa o likezão lá, que ajuda muita gente que vem criando conteúdo aqui no dia a dia pra vocês, tá bom? Like. Deixa o like lá pra gente. Chega agora, dá aquela voadora no like, tá bom? Não se esqueça, vai fazer seu seguro, só um Seguros. Fala lá com meu amigo Santana, tá? Mais de 25 anos no ramo. Fala lá com ele que você tem um super brinde. Vai fazer o seguro do BYD, qualquer carro, tá, gente? Combustão, qualquer um gosta do canal, quer ajudar e quer um negócio muito bom para vocês, fala lá com o Santana, tá? Não se esqueça, fala com ele agora. O link aqui tá na descrição do vídeo, tá bom? Clica no link que você vai ser direcionado para o WhatsApp do Santana, vai falar direto com ele, tá bom? Vê lá com ele, vê como é que o preço dele é legal, gente boa, sempre solícito, a hora que você precisar, ele vai estar ali à sua disposição, tá bom? E tudo que é desconto aqui, tudo que é promoção da BYD, ele vai te passar, normal, tá? Seguro grátis também, tudo, tá? Além do super brinde que você vai ganhar. Mas vê direito com ele, tá, gente? Vê direitinho pra ver como é que funciona, porque a BYD também tem seus termos, claro, né? Vê direitinho lá com ele, tá bom? Gente, hoje aqui uma notícia não tão boa, tá? Infelizmente, um carro explodiu numa garagem, isso mesmo, infelizmente, explodiu numa garagem em Campinas, tá? E a gente vai passar aqui pra vocês tudinho, né? Nem de notícia boa a gente passa aqui no canal. Tem notícia ruim também, saiu no G1, foi ontem, tá? Esse acontecimento. E vamos parar aqui, que eu vou ler a matéria para você, vou ler a notícia no G1, tá? Enquanto eu leio, vou deixar aqui do lado para vocês acompanhar. E também o link aqui do G1, para poder vocês ver a matéria, tá? Ver direitinho e acompanhar também comigo, tá bom? Então vamos lá, gente. Um incêndio em garagem deixa duas pessoas feridas em Campinas. Mas eu já adianto aqui que ficaram só feridos, né? Graças a Deus não aconteceu nada grave, não teve fatalidade, tá bom? E espero aí, deixo meu sincero desejo que tudo fique bem com essas pessoas e que o dano seja só material, né? Então vamos lá. Segundo o Corpo de Bombeiros, o fogo começou em um veículo e se alastrou pela entrada do imóvel, tá? Foi do veículo para o imóvel. Vítimas sofreram queimaduras e foram socorridas conscientes para o pronto-socorro. Seguindo aqui, uma garagem pegou fogo e deixou duas pessoas feridas em uma residência no bairro de Cambuí, em Campinas, São Paulo, na tarde dessa quarta-feira, no dia 10. Ambas foram levadas conscientes para o pronto-socorro, né? O imóvel, gente, é usado para envelopamento de carros e, segundo o Corpo de Bombeiros, um incêndio começou quando dois homens estavam fazendo um serviço em um veículo antigo, um modelo Volkswagen Audi. Pois é, né? A mangueira da bomba de combustível se desconectou e o carro explodiu. Pois é, aí a gente pensa, né? O carro elétrico aqui pode acontecer, gente, pode acontecer seu celular, tá? Pode acontecer com carro a combustão, pode acontecer com moto, pode acontecer com carro elétrico. O que que eu digo aqui, né, nessa notícia? Eu vou dizer que carro a combustão não presta? Não. Você pode andar tranquilamente com seu carro a combustão, como pode andar tranquilamente com seu carro elétrico, como pode andar tranquilamente com seu celular. Não é que pode acontecer, é que vai acontecer, tá? Eu vejo muita gente desonesta e usando certas notícias. Se eu for pegar aqui, vai ter um dia que pode acontecer, como se você coloca lá no YouTube agora, no Google, avião caiu. Coloca para ver quantos vai aparecer. Gente, mas você pode voar tranquilamente, que é quase zero a chance. Mas quando existe uma chance, enquanto tem internet, quando tem telefone, vai aparecer, entendeu? Então é muito seguro de fato, tanto carro a combustão como carro elétrico, tá bom? É bom deixar bem claro que eu vejo muita gente leviana, muita gente com segundas intenções, tá? Para pegar algum acidente, seja carro elétrico ou combustão, para jogar sua sardinha para o lado, né? Para o seu lado. Então vamos continuar aqui. Em seguida, o fogo se alastrou pela garagem, tá bom? Também teve reflexo no trânsito, né? Segundo a Endec, foram bloqueadas os cruzamentos da rua Hamilton Dias Ribeiro com a Joaquim Gonçalves Lobo, rua José Pompeu. Quer dizer, teve aqui um grande problema também
no trânsito devido a esse incêndio, né? Conforme o Corpo de Bombeiros, os dois homens que estavam mexendo no veículo foram atingidos pelo fogo. Ambos sofreram queimadura nos dois braços e um deles também teve ferimentos no rosto, tá bom? Então, gente, fica aqui também meu desejo, né, para que tudo fique bem para eles, que o dano seja só material. Teve sim feridos, mas não teve fatalidade, então a gente fica feliz nesse caso, né? Mas que seja só material e a pronta recuperação dele é o que eu desejo, tá bom? Seguindo, a corporação também informou que durante o incêndio havia uma pessoa dentro de casa que conseguiu sair. Ainda bem. Foram mobilizadas 3 viaturas para controlar o fogo. Ainda conforme a corporação, as chamas ficaram restritas à laje da garagem e não provocaram danos estruturais no imóvel. Gente, bem interessante aqui, né, para passar para vocês. Porque, como eu falei, tem muita gente desonesta, tá? Até, assim, porque eles pegam, né? Dados que existem, tá? Se você pegar celular, incendiou, tu vai encontrar, cara. Mas cada pessoa que você vê na rua hoje, 99,9% tá com o celular. Tá com o celular no bolso. Eu tô aqui com o meu, ó. Você sempre tá com o seu celular rodando. E eu te pergunto, quantas vezes o seu incendiou? Quantas vezes? Se você procurar notícia, vai ter. Carro elétrico é a mesma coisa, uma bateria é de lítio. E aqui, no caso da BYD, é uma Blade de última geração, muito segura. Se você perfurar seu celular, ele vai pegar fogo, tá? Ele vai pegar fogo, fato. Mas se você perfurar a minha bateria aqui do meu BYD, a Blade, ela não pega fogo, nada. É como se você perfurasse qualquer pedaço de metal. Então ela é muito segura, tá? Muito segura mesmo. E os outros carros também são, tá, gente? Como celular, tá? Não se preocupe, não vai ter problema. Pode rodar tranquilamente, tá? É bom trazer essa notícia para ver. Aí você vai me falar, ah, mas tem muito carro a gasolina rodando, né? Sim, mas quantos carros a gasolina também pegaram fogo? Eu tenho carro desde os 17 anos, tá? Estou com 47 anos, estou indo para 48. Já tive muito carro, eu acho, né, que foram mais de 20 carros, desde os 17 até hoje. Infelizmente, eu tive dois carros que pegaram fogo. Consegui parar o incêndio, conseguimos parar rápido, mas incendiou, tá bom? Ah, mas e se não incendiar? E se não conseguisse parar? No caso da bateria de lítio, se não parar o incêndio? Cara, quantos carros em dia que você perde, né? Então é bom deixar essa reflexão para vocês, tá? Pensar direitinho, analisar friamente, não ir pelo coração, porque sempre a pessoa vai ter uma tendência, tá? Sempre vai ter carro elétrico, carro a combustão, e não pode ser assim. Tem que ser sério, correto e honesto. O carro elétrico é seguro, tá? Segundo os dados de estatísticas, ele é um carro, sim, muito seguro, tá? Não vai sair pegando fogo de qualquer jeito. Se você estiver num prédio consertando seu carro a combustão, tá? Estourar a mangueira ali de combustível, ele pode sim, e derramar combustível ali, né? Ele pode também gerar uma explosão e também pegar fogo, e também pegar fogo no prédio, na casa, tá? Então não pode ter isso, é preconceito, tá? Não pode ter isso. Tem que ter sua segurança? Tem, óbvio. Mas não é assim do jeito que o pessoal tá falando, tá? Infelizmente, acidente acontece, pode acontecer com os dois. O que a gente tem que fazer é seguir as normas de segurança, né, que tem que ser feita para evitar acidente ou que venha acontecer, evitar vítimas, tá bom? Gente, trazendo isso aqui para vocês, eu achei muito interessante, né, trazer esse gancho aqui desse acidente, infelizmente, que teve, que fique só nos danos materiais, que tenha pronta recuperação das vítimas, tá bom? E é isso aí, tá? Veículo elétrico é seguro, vamos de elétrico. Se acontecer alguma coisa, fique tranquilo, pode pegar, até sua roupa pode pegar fogo. Se faltar luz, você acender uma vela, bater na sua roupa pode pegar fogo, entendeu? Então, não, assim, é muito leviano, entende? A pessoa colocar isso em pauta para poder tirar o valor, né? Inventar algo que não é assim. Pode acontecer, mas é difícil. Tá bom, gente? Gente, sempre um grande prazer estar aqui com vocês. Não deixe de se inscrever. Se inscreva no canal, não se esqueça, se inscreva. Ative o sininho também para ficar por dentro de tudo, tá? Se inscreva no canal, ative o sininho, tá bom? Não se esqueça e deixe o like. Deixa o likezão lá que ajuda muito a gente que vem criando conteúdo aqui no dia a dia para vocês, tá bom? Não se esqueça e vai fazer seu seguro. Sou o Indy Seguros, fala lá com meu amigo Santana, tá? Cara
show de bola, mais de 25 anos no ramo, tá? Um ótimo atendimento, fala com ele, gosta do canal, gosta do nosso trabalho. Você tem uma moto, um carro a combustão, um carro elétrico, uma moto elétrica, não importa. Fala com ele que ele vai fazer o melhor para você. Ele vai ter um bom preço, um ótimo preço para você. Você fala que veio do canal e ainda tem um super brinde, tá bom? Fala que veio do canal e ainda tem um super brinde. No caso da BYD, tudo que é promoção aqui da BYD, gente, o Santana também vai passar para você, tá bom? A mesma coisa, porque aqui é BYD com a Porto Seguro. O corretor você que escolhe, então dá aquela força para gente. Escolha o Santana, que além de ajudar o canal, muito solícito, a hora que você precisar, ele vai estar disposto a te ajudar, tá bom? Além de ganhar um super brinde, tá bom, gente? Gente, sempre um grande prazer estar aqui com vocês. Valeu, fui, até mais!